Porque quem convive com um narcisista fica aí cheio de dúvidas, porque narcisistas implantam dúvidas nas suas vítimas, nas pessoas que eles passam, vocês sabem? Então vamos lá aqui ao canal Se Joga para Vida, para quem não me conhece meu nome é Najalou e é exatamente sobre isso que eu venho falar hoje para vocês, qual é o sentido das dúvidas que o narcisista causa? nas pessoas e o porquê disso. Se tiver pela primeira vez, seja bem-vindo, seja muito bem-vinda. Espero que já venha fazer parte do canal. Já te convido aqui a se inscrever. Espero que você deixe aquela curtida como uma troca. Que esse vídeo te ajude aí a montar as pecinhas do quebra-cabeça. E para quem já faz parte, também mais uma vez, vamos lá, minha gente, vamos entender tudo isso daí. Sintam-se todos abraçados. Ó, sem delongas aqui. Bom. Se tem uma coisa que narcisistas gostam de fazer é deixar dúvidas nas pessoas, principalmente quando é familiar e relacionamento amoroso. E o porquê dessas dúvidas? Dúvidas são que coisas que precisam de respostas. Quando você tem dúvida de algo, qual é a tendência? Você ficar 24 horas pensando naquilo, tentando entender, montar ali esses enigmas descobrir qual é esse enigma. E é exatamente a função das dúvidas que narcisistas deixam. As dúvidas são táticas utilizadas por pessoas narcisistas, por pessoas tóxicas, para desviar a atenção do necessário, desviar a atenção das atitudes, dos atos e de coisas que de repente você até descobriu que você pegou narcisista em cima de uma coisa que você descobre, ele vai colocar uma mentira, você questiona vem outra mentira e vem outra mentira e vem outra mentira e isso faz o quê? No momento você às vezes até ah tá bom ah é isso mesmo então tudo bem você acredita mas depois sua mente vai ficar não pera lá ah mas ele falou isso mas ele falou não espera aí e você faz o que? Você sai do foco do que você descobriu, do que você está vendo ali com clareza, que muitas das vezes, gente, quando nós descobrimos alguma coisa, quando nós temos um, um insight, um. Sabe, a mente fica ali conturbada, muitas das vezes, é porque você está no caminho certo, você descobriu algo muito relevante, um fato. E o que o narcisista precisa fazer para desviar isso? Te de deixar dúvida, de colocar uma incógnita, te de fazer desacreditar da realidade, te de fazer desacreditar da verdade. Então o narcisista ele usa as dúvidas que ele coloca, que chama de gaslighting, é para você perder né, a sua identidade. Os gaslights fazem com que você pareça uma pessoa louca, confusa, perturbada, que tá vendo coisa. Essa é a carta na manga do narcisista. E eles usam muito de deixar dúvidas nos relacionamentos, sempre. Só que tem algo por trás dessas dúvidas que você precisa se atentar. Que ele coloca isso, gente, é no geral de coisas. Quanto mais de se desvia uma atenção de algo verdadeiro, por quê? Porque ninguém quer saber da verdade. Muitas pessoas, às vezes, porque a verdade ela é dolorida. Imagina você estar tá aí vivendo com uma pessoa tantos anos e você depois descobrir que tudo aquilo não passou de uma fantasia, que não passou de um teatro que nada era de verdade ali. Que você era usado, que você era usada. Que você era ali uma peça, um objeto útil, utilitário. Isso é dolorido. Só que tem uma coisa, é uma dor que ela vem, ela fica aqui até no coração, só que a verdade ela vai fazer com que você chegue num grau de que pera lá, é isso, agora chega, agora basta, não aceito mais, e você. Vai ali tomando posições, tendo atitudes, tendo discernimento, tendo sabedoria e muitas das vezes tendo que falar o que tem que ser falado sem se importar, com o resultado que vai vir e sabendo o quê, que cada coisa que essa pessoa te conta é uma mentira e que você não deve acreditar e não dar importância. Mas o narcisista, enquanto ele não está pronto para Colocar esse objeto desgastado ali, porque enquanto não desgastar tudo, o narcisista vai ficar, gente, isso em todos os sentidos. E mesmo que ele largue, ele fica tentando voltar para esse objeto. Tem outros vídeos aqui falando no canal sobre o narcisista com as intenções verdadeiras do descarte, antes do descarte, durante, sei lá. Puxem aí outros vídeos. É muito importante vocês entenderem isso. Quando vocês focarem, acharem algo que você fala, opa, é isso aqui? E, e essa pessoa que já te causou tantas dúvidas, porque quando a gente tem dúvida, é porque tem interrogação. Se tem interrogação, precisa de uma resposta. E essas respostas estão, às vezes, muitas vezes diante do nosso nariz. Uma delas é: eu vou aceitar isso até quando? Até quando isso tá me fazendo bem? Quanto essas dúvidas até hoje? Quanto tempo eu estou convivendo com essas dúvidas? Quanto tempo eu estou deixando para lá? Vocês precisam responder cada pergunta que vem na mente de vocês. Por que isso? Por que aquilo? A intuição de vocês muitas vezes vai avisar. E a intuição, gente, é além dela ser algo que nos desperta para ficar alerta e observar algo, a intuição também é a resposta que vem do universo é a forma que o nosso organismo tem para nos dizer é isso e às vezes eles nos avisa diariamente só que a gente passa, deixa para lá, não dá importância e a intuição correta é aquela que vai te dar paz é aquela que você vai sentir é isso seja o que tiver que ser eu vou enfrentar Então observe muito a intuição ela não, ela nos avisa tanto do perigo, Quanto ela nos avisa também do que deve ser feito. Vocês precisam se autoconhecer e começar a trabalhar a intuição de vocês em favor de vocês, que é para isso que ela existe. Quanto mais dúvidas o narcisista deixa nas suas vítimas, mais tempo ele tem para quê? Para montar o plano dele, para focar no plano dele. Porque enquanto você está com dúvida. Você desvia do que tem que ser feito, você desvia a atenção do que você precisa, porque essa também é uma tática das dúvidas que eles deixam, porque eles sabem o seu potencial, eles sabem a sua capacidade e eles sabem a energia que vocês têm. Então, quando o narcisista usa as dúvidas, gente, é porque eles querem que você não alcance um objetivo, enquanto isso, ele tá ali, ó montando o plano dele, fazendo, alcançando os objetivos dele, focando exatamente nisso e nada o desvia. Que é onde o narcisista, fala, ele é totalmente racional, tá? Narcisistas são pessoas ressentidas, o, o ressentimento deles vem desde lá, 1900 e bolinha, lá vai, se rolha, onde cada atenção que ele não teve, cada não que ele recebeu, cada regra que ele não queria cumprir, ele se ressentiu de tudo aquilo, então ele é capaz de qualquer coisa, qualquer coisa mesmo. Não é algo assim, a ah, coisinha leve, não. Narcisista é capaz de coisas pesadas, gente. Qualquer coisa que o narcisista fizer de mal, ele sempre vai achar uma justificativa, ele sempre vai desviar essa atenção se colocando como alguém que não fez nada ou que se fez foi porque teve alguém que culpou, que o forçou, mentira, isso te, tá nele. Então o narcisista, ele é uma pessoa que ele vive se espelhando nos outros, ele usa cada situação, ele faz um cenário diferente, ele é um personagem diferente. Tudo em prol dele, para fugir na verdade dele mesmo. Só que tem uma coisa: o narcisista ele pode enganar a muitos, o narcisista ele pode se safar de muitas coisas. Claro, ele tem fã clube. Ele sempre dá um jeitinho de conseguir alguém. Porque uma pessoa que precisa sempre de defesa, a gente é uma pessoa o quê? Que está sempre precisando ser defendida. É uma pessoa que tem muitos erros, vocês não concordam? Porque uma pessoa quer uma vez, erra a outra... Ok... Narcisistas é diário os erros deles... Eles fazem isso tudo já planejado... Eles sabem o resultado... Por isso que eles vivem nessa gana de procurar sempre alguém fazer fã-clube... Porque eles sabem que uma hora essa bomba vai explodir... Só que ele pode fugir de tudo... Se safar de qualquer coisa... Só que tem uma coisa que o narcisista nunca vai se safar... É de quem? Essa pessoa é... Seja homem, seja mulher... Não importa... Uma hora vai ter que se confrontar com isso... E aí já não cabe a nós. Claro que quanto mais rápido ele tiver que se confrontar, quanto menos vítimas ele tiver, melhor. E é por isso que damos aqui, né, fazendo os conteúdos para ajudar vocês, para poder acabar com esse joio, com essa erva daninha do planeta. Quanto mais pessoas despertas, mais os narcisistas, claro, eles vão se remodelar. Só que se você está desperto e você tem certeza, não é qualquer palavrinha mais que vai te enganar. Imagina se assim, uma palavrinha, um gestinho, um olharzinho não te enganar, quem dirá algo grave que na primeira você já vai o quê? Se impor e não permitir, e se possível, ainda ó, larga de mão, deixe sozinho, sai de perto, que essa pessoa que corra. E o mais, o universo fará. Não duvidem disso, foquem em vocês. É o que o narcisista faz, ele foca nele. Por isso todo mundo fica indignado, é porque Narciso cita se assim, entassado. Tá porque ele tá usando o racional dele, focando no que ele quer, no objetivo dele e nada e ninguém vai mudar os planos deles. Nada nem ninguém vai fazer com que ele pense, ai meu Deus, estou errando. Ai, que pecado. Ai, remorso. Ai, culpa. Eles são livres de culpa, são livres de remorso. Eles são frios. Gente, só funciona daqui para cima, daqui para baixo. Não Funciona. Emoção, sentimento dele é só quando é algo que o incomoda e ele precisa achar nova vítima e ele precisa correr atrás e ele precisa estar sempre nessa adrenalina da vida dele aí, ok? Então eu espero que esse vídeo tenha ajudado. Gratidão, até o um próximo vídeo. Se inscreve aqui, curte, deixe seu comentário. Vamos ajudar outras pessoas. E se precisarem, aqui já deixei na tela. O WhatsApp agora que eu disponibilizei para vocês para informações de consulta, para agendamentos. Não atendemos ligações nesse telefone, tá, gente? Ele é só o WhatsApp por mensagens de texto. Além disso, também, ainda na descrição tem o Instagram e tem o e-mail. Se precisarem, no mais, eu aguardo vocês. Mas eu espero estar contribuindo muito com vocês com esses conteúdos. Beijo no coração de cada um que está, que chegou e os mais que virão. Gratidão imensa a cada um. Vocês não têm noção do quanto eu sou grata ao universo de hoje estar ocupando um lugar e ajudando pessoas com o meu coração, com a verdade. E eu quero ver vocês livres desses aprisionamentos. Chega de uma sociedade doentia que está querendo tirar a identidade e a vida das pessoas. Ok? Até uma próxima!